Fala, fala! Cláudio Cid Ebenezer! Estamos junto e misturado aqui nessa estrada de chão, nas propriedades aqui do Jereba, zona rural de Valença, Bahia. E nós estamos ali na Santa Luz. É, vamos ali ver a tia de minha esposa Fernanda. Estamos aqui como sempre com a família. O cameraman vai estar filmando aí atrás aí. A família aí. Mário, o editor do canal, Fernanda, Maria Alexandrina, Raíssa. A família toda tá misturada aí. Meu irmão engenheiro Renato Silva tá na produtividade, viu? Você que não é inscrito no canal, se inscreva no nosso canal. Aperta o sininho de notificação para todos, senta o dedo, compartilha e chama Cláudio Sítio Ebenezer, venha comigo. Vamos lá, segue o vídeo aí desse passeio com a família maravilhoso, viu? Tamo junto e misturado. Nessa tarde de sol abençoada, na estrada do Jereba, nós que somos amantes aí, nós somos amantes de roça. É, rapaz, uma coisa dessa, viver um lugar desse é maravilhoso. Opa aí, casa bonita. E outra coisa, pessoal, chegou o verão, viu? Verão chegou, mas nossa cidade é uma cidade abençoada que aqui. Deoninho e Naninho, é chuva e sol. A plantação agradece, viu? Vocês aí que não gostam de beber água, se hidrate, tome bastante água. Leva um bornai pendurado no pescoço. Chama e bebe água, viu? É. Pessoal, e nós estamos chegando aqui, ó. Deu raio, trovoada essa semana aqui na no Jereba. A mulher fica na frente, não sai. Não, pra isso, é isso. É sério isso? Tô machucando o pé. Aí, machucar o pé. Aí está Cláudio Cid Ebenezer, vendo que obstruía a estrada devido às fortes chuvas e os ventos que tivemos durante esses dias. É a plantação de eucalipto que temos aqui beirando a estrada. Algumas árvores têm tombado e caído, dificultando assim o acesso a outras pessoas. Mas a equipe ali conseguiu já desobstruir a passagem. E vamos seguir viagem. Como vocês podem ver aí, pessoal, teve esse contratempo na estrada aí. Pensamos que tá pelo menos quebrada ali. A madeira voltou de vez, ainda bateu no pé do meu irmão. Temos que executar ali com o facão o trabalho pra gente prosseguir viagem aqui.
Lembrando que vocês têm que dirigir com bastante atenção. Aqui onde a gente está aqui é a propriedade da CVI, da Valença Indústria Têxtil. É uma fábrica de pano aqui na nossa cidade, uma indústria da cidade Valença, Bahia. Eles ficavam cortando aqui para poder levar para a caldeira, para poder produzir o calor e fornecer para os maquinários, beleza? A produção dos panos, dos fios, etc, etc e tal. Eu não sou especialista na matéria. Meu negócio é roça. É mandioca, é aipim, é mamão, é jaca, jabuticabra, manga. Chama! E prossegue, pessoal. Muitas árvores, muita bustre caído sobre a estrada. Dirigir com bastante cautela e atenção, porque aqui foi jogado aqui a cinza da caldeira da CVI para poder inibir mais aqui o atolamento. Ok? Beleza? E como você pode ver, os calvão, ele suga um pouco a água. Então evita o atolamento aqui das máquinas, até dos transeúntes, que vai para cima e para baixo, os trabalhadores rurais, assim como nós. Segue o vídeo. E o temporal foi feio aqui, viu? O temporal foi muito feio, que muita árvore, muita raio, trovoada. Só não choveu granito, mas relâmpago e trovoou. Feio, viu? Roma, olha que lugar bonito. Eita, rapaz. É a floresta do Jereba. Chama. Nosso irmão, dinheiro civil, está mostrando aí, jovem duro, com a família, é uma coisa linda. Gente misturada, aqui roça é assim, anda 13 uma moto e o Demitran e o Trevitran, nada interrompe aí. Parou a polícia? Thank you.